Meninos e meninas, é isso aí! Hoje eu estou em clima de Liga dos Campeões da Europa! Para vocês, diretamente daqui da minha casa, eu irei ver aquele jogo em que teremos dois mitos do futebol. De um lado, Cristiano Ronaldo, com seu número imenso de gols, com sua imensa capacidade de fazer gols e muitos gols. E que pode trazer o Real Madrid à 13ª Liga dos Campeões consecutiva, caso se vencer. E do outro lado, aquele cara que está fazendo o Liverpool voar na Liga dos Campeões. Sim, estou falando de Mohamed Salah. Ele que está fazendo o Liverpool voar na Liga dos Campeões, vencendo com vitórias absurdas e com classificações heróicas. É isso aí, galera. Dia 26 de maio, teremos Real Madrid e Liverpool. Eu ia fazer um top 3 de gols dos dois craques. Ou seja, vou deixar fazer o top 3 amanhã para vocês, para que vocês verão os gols dos craques que vão fazer o planeta parar perante todo mundo, porque vai ser um jogaço. Eu irei assistir, é claro, e espero, se Deus quiser, que um dos dois vença e que o vencedor enfrente algum time brasileiro na final do Mundial. Beleza? Então, galera, na opinião de vocês, quem vai vencer esse jogo? Real Madrid ou Liverpool? Cristiano Ronaldo ou Salah? Votem na enquete que eu irei deixar no Facebook para vocês, beleza? E finalmente, vamos fazer com que esse canal bombe um pouco. Então, lá no na descrição vai ter o desafio que eu irei fazer. Vou propor uma coisinha para vocês, beleza? Eu vou propor assim: se esse canal chegar a 200 inscritos, eu irei fazer um desafio cruel. Vocês não sabem o que é desafio cruel. Tem muita gente que me pergunta o que é desafio cruel. Então, o desafio é o seguinte: vai compartilhando esse vídeo, por favor. Entendeu? Porque se esse canal chegar a 200 inscritos, esse vídeo aqui, na descrição terá para vocês lá o desafio que eu irei cumprir, que vai ser escovar os dentes com pasta de pimenta. Beleza? De pimenta. Então, vai comentando e lembrando que como o vídeo agora vai ser de vlog mesmo, porque eu tô fazendo muita palhaçada e vocês não estão gostando, comentem aí embaixo aí o tema que vocês querem que eu grave para todos os dias, sei lá, cada dia um tema diferente, beleza? Para vocês se tocarem nos meus vídeos mais. Então, hoje eu tô falando de Liga dos Campeões da Europa, porque finalmente eu vou poder ver a Liga dos Campeões foda mesmo, pra vocês aí. Vou acompanhar uma Liga dos Campeões, então, sei lá, vou fazer uma transmissão foda, bem foda pra vocês mesmo, cara. Então, vai deixando o seu like aí embaixo aí, beleza? E vai compartilhando com seus amigos aí, para que vocês finalmente vejam mais vídeos tops. Então, voltando ao assunto, vamos falar de Cristiano Ronaldo. Quem é Cristiano Ronaldo? Bom, antigamente Cristiano Ronaldo jogava no Sporting de Lisboa. Depois disso, ele passou uns anos no Manchester United, onde foi protagonista de vários gols tops. E depois disso, acho que em 2010 mais ou menos, ele foi para o Real Madrid. No Real Madrid, ele brilhou, como atualmente até hoje, garantindo 5 bolas de ouro e até a 12ª Liga dos Campeões consecutiva. Ou seja, ele foi protagonista das Liga dos Campeões. Então, ele conseguiu fazer. Ele tá fazendo uma história boa, uma carreira ótima no Real Madrid. E também, ele tá voando. Ou seja, ele tá fazendo com que o Real Madrid ganhe todos os campeonatos, ganhe ligas, ganhe aquilo, todos os jogos que vocês sempre vejam, beleza? Então, galera, sei lá, pra vocês saberem mais sobre ele, eu não sei muito sobre ele, porque eu sou um pouco fã dele, mas depois também eu vou ser mais fã ainda, se Deus quiser. Vamos falar agora de Mohamed Salah, que antigamente jogava no, na Roma. Ou seja, a Roma jogou contra o clube que ele tá jogando agora, que é o Liverpool. Ele jogou, bom, fez o gol, mas não comemorou. Ou seja, ele tem um ressentimento, né, pelo time. Eu acho que ele tem. É só na minha opinião, beleza? Não é que eu não quero contrariar o Liverpool nem nada. Mas eu acho que ele tem um ressentimento pelo time ainda, antigo time dele. Mas mesmo assim, Mohamed Salah é o protagonista de vários feitos heróicos pelo time. Ou seja, ele conseguiu fazer com que o time se classificasse para a grande final da Liga dos Campeões, com direito a jogar contra Cristiano Ronaldo, que é um, para ele, não sei se é um sonho, sei lá, mas ele vai estar jogando demais, beleza?
Então, galera, eu falei sobre a história dos dois. Espero que vocês tenham gostado. Votem lá. Vou deixar o link para vocês na enquete lá no meu Facebook lá, para vocês votarem quem será o campeão da Liga dos Campeões, qual jogador que vai ser protagonista, se é Cristiano Ronaldo ou Salah, beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos. E lembrando que se chegar a 200 inscritos, eu vou fazer um desafio cruel que vai estar na descrição do vídeo para vocês. Beleza, galera? Bom, até mais e finalizamos mais um vídeo. I know.